Salve rapaziada, Derivaldo Leão, canal Alto Velozes. Saindo aqui hoje, galera, Gol Quadrado. Bora pegando aqui a BR-030. Já se inscreve aí, galera, no canal. Ativa aí o sino, né? As notificações. Carreta que é bem carregada. Muito terrível para esquecer o capô aberto. Muito burrice. Entendeu? Que burrice. Não pode esquecer capô, não. Da cidade tá lascando com o povo aqui desse lado. É isso aí, galera, já volta aí, tá?
bom calor. Tá doido. Valeu, galera, até esse próximo vídeo. Fui!